mais um grupo. E então, eles vão tocar agora mais uma. Depois, vamos ter esse grupo, que também é um grupo cá da terra. E depois, aí sim, fazemos a festa todos juntos aí embaixo. Ok? Vocês são fantásticos. Thank you.
obrigado. Obrigada. Não sei se querem ter... mais uma para terminar. Ok, para as sardinhas. Ok.
vossas palmas. Este grupo então terminou. Peço só um bocadinho da vossa atenção e...